Warner Bros. A sombra de um passado. Eu tenho que ir. Tchau, querida. Tchau. Tchau, Robbie. Tchau. Desce. Robbie, por favor. Mamãe, já vai, Robbie. Mamãe, já vai. Só dois minutinhos, Robbie, por favor. Versão brasileira, Álamo. É claro, só para eu sair. Robbie? Anos depois. Fred, de novo não. Sabe de uma coisa? É que eu devo ter pego o livro de alguém, por engano. Aliás, você está linda hoje, senhorita Warner. É sério? Estou fabulosa. Como queira, garoto.
Fred! Oh, Andy, não corra, lembra-se! Sim, Bela fala. É porque errada. Eu não vou vomitar, eu não vou vomitar, eu não vou vomitar. Você está bem? Oh, Marta, a gravidez era mais fácil quando eu tinha 24. Tudo é mais fácil quando você tem 24. Você não vai? Está brincando. Eu vi bem, seu idiota. Qual é, cara? Quem é o gostosinho? Um aluno de Los Angeles. Ele almoça os professores. Os que têm sorte, claro. Ele é seu aluno de biologia? Não, por muito tempo. Com licença, sai da frente, sai da frente! O que está acontecendo aqui, afinal? Levanta, levanta! Bem, bem, bem. Dois gorilas intelectuais do colégio Dunbar estudando em grupo. Bem, você está aqui há apenas 6 semanas e está cheio de problemas. Ele tentou arrombar o meu armário. Frankie, não há nada de valor para roubar. Agora dê um fora. Os dois. Eu não acabei com você ainda. Cai fora, Frankie. O Frank é um idiota. Então, juiz, se vire e diz, conselheiro, não convide tal coisa, casa encerrada. Certo, qual é a surpresa? Você está linda. É isso? Bom, já é um começo. Conte-me algo que eu ainda não saiba. Tá bem, eu contaria algo que você não sabe, tá bem. De todas as pessoas que se divorciam e se casam novamente, apenas 1 em 10 tem a chance de ir estatisticamente. Greg. Tudo é passado. E eu estou muito feliz por nossa gravidez. A nossa vida e nosso bebê. Garoto. Pode ser garoto. Há mais uma coisa que deveria saber. Rob não é a única pessoa em quem penso. Não acredito que fez isso. Vamos à Abra. Veja se serve. É tão lindo. Meus dedos inchados? Não estão inchados. Ainda não. Você está sensacional. Ninguém diria que está grávida. O que estou fazendo? É isso que a Tammy Faye Baker faz para não borrar a maquiagem. Sabe, você não queria uma aliança quando casamos a primeira vez. Disse que algo com uma joia era um símbolo de todos os erros da sociedade. Ah, eu era jovem e idealista. Agora eu só quero ser decadente e feliz. É difícil acreditar que nossos bebês foram concebidos neste carro. Que recorde! Julie, primeiro digite o código. Esqueci. Eu quero que você aprenda a usá-lo. A torradeira eu sei usar. O vídeo está na minha lista, mas isto... É um código simples. Não consigo lembrar. A data do seu aniversário. Bloqueio mental em progresso. Não me condene. Eu me sinto melhor quando estou fora e sei que você está protegida. Eu não preciso de proteção. Eu acho que sim. Me dá um cachorro. Prefiro ter um alarme que me lamba quando eu entrar. Não acho que um cachorro vai lembrar do código.
Acho que se for uma menina, devemos chamá-la de Raquel, como sua mãe. Faz 15 anos. Já é hora de você se perdoar. Como faço isso? Meu Deus, como eu faço isso? Bom dia para todos. Ei, bom dia, senhorita Warner. Que beleza de anel. Oh, obrigada. Certo, turma. Hoje começaremos os forasteiros de S. E. Hinton. Todos têm uma cópia? Não. Está bem. Um livro de verdade. Alguns até chamam de literatura. S. Alguém sabe o que o S significa? Não. Susan. Susan? Ela tinha apenas 16 anos quando escreveu este livro. Apenas 2 anos mais que vocês. Com licença, Nívia. Forasteiros. Ok, quem são os forasteiros em nossa escola? Olá. Clarice, é Jesse Favre. Pode sentar-se aqui. Certo, forasteiros. Quem são os forasteiros em nossa escola? Preppies. Preppies. Stunners. Punks. Certo, a questão é que todos são forasteiros, certo? Sim. Os três irmãos desse livro são forasteiros porque são independentes, sem os pais. Prestem atenção nestes nomes. Soda Pop, Bunny Boy, Derry, Queens. Tem ação, romance, violência e cobiça. E o Jesse vai ler o primeiro capítulo em voz alta, por favor. Alguém lhe deu um livro? Ei, mas o que é isso aqui? É Vila Sésamo? Há sempre um começo. Gostaria de ver algumas fotos? É, legal, legal. O livro. Eu não leio em voz alta. É, qual é? Durões não leem, é? Ei, o que é que é? Hã? Gostaria de falar com você lá fora, a sós. A sós? Ah. Pode demorar, hein? Tem algum problema? Nenhum, só que eu não gosto de ler em voz alta. Sério mesmo? É. Você fala alto, mas não lê em voz alta. É, mais ou menos isso. Talvez pudesse realizar tarefas simples se não tivesse passado tanto tempo nas praias da Califórnia. É, eu não podia ir à praia. Não tinha como chegar lá. Você lê, Jesse? O quê? Você sabe ler? Olha, eu não tenho que aturar isso de você, vadia. Eu não tenho que aturar você. Não quero seus palavrões ou postura. Você sabe, Jesse Payne. Ele precisa de aulas de inglês. Então que sejam aulas de outra pessoa. Jeff, foi um ótimo serviço. O carburador está perfeito. Oi, Jack. Oi. O que está fazendo embaixo do meu carro? É, meu melhor garoto nesse serviço, de primeira. Obrigada, Jack. É seu? Correto, o vadia móvel. É, eu troquei a vedação traseira. Você consertou? É. Está surpresa? E como? Por quê? Eu achava que você não sabia nem amarrar o sapato. Eu não sou estúpido. Bom, amanhã contarei minhas calotas e é melhor que estejam lá. Professora, se eu quisesse essas rodas, amanhã só encontraria as calotas.
Olhe. Este é bem antigo. Bem, parece que nós temos uma menina aqui. Oi. Olá. Ligamos por causa do berço. Ah, sim. Querido, esta é a Cindy, meu marido Jim. Oi, como vai? Oi, é um prazer. Venham, está bem aqui. Estamos tão alegres com tudo isso. É o nosso primeiro filho, você sabe, comprar roupas de bebê, pintar o quarto, escolher o berço. Há tantas coisas a fazer. Não disse que ia vender o berço. É um garoto. Que maravilha. É difícil achar coisas em tão bom estado. É. Vocês não teriam nenhuma roupa de bebê velha que gostariam de se livrar? Não, na não, verdade, não, não. Sim. Não, não, não temos. O berço é velho, mas foi pouco usado. Oh, sem problemas. Há um colchão em algum lugar. Ele é maravilhoso. Querido? Um preço justo. O que é isso? Tem alguma coisa no canto. Não quer perder isso. Olha, pessoal, quer dizer, um bebê novo, um berço novo, certo? Quer dizer, por que não vão até a loja da rua Spruce e compram um berço novinho? Olha, eu pago. Obrigado. Obrigada. Tudo bem, desculpe por ter vindo até aqui, viu? Uau, muito obrigado. Tchau. Obrigado, tchau. A polícia nunca encontrou uma pista sequer. Quem raptou o Rob deixou isso aí cair. Você não sabe. Julie. Julie. Um tira, Greg. Isso pertence a um tira. O lugar estava cheio deles. Julie, por favor. O Rob se foi. Entenda. Ele nunca mais voltará. Por favor, não vamos recomeçar tudo. Temos um novo bebê. Foi isso que nos destruiu há 10 anos. Por que quer passar por tudo de novo? Porque eu quero meu filho de volta. Gostaria que houvesse algo mais a ser feito. Eu sinto muito, Sr. Warner. Mas tivemos 3 homicídios e 2 estupros na semana passada. Precisamos de algo mais concreto antes de iniciarmos tudo isso. Olha, de o novo. Meu bebê foi raptado. Eu isso sei, foi senhor, importante. eu sei, mas faz 15 anos. Temos prioridades. É minha prioridade, está bem? Esta é minha prioridade. Unidade 75, unidade 75. Nem mesmo tente. Tome cuidado, não podemos confiar nele. Docinho? Não, obrigada. Ah, vamos lá. Mulheres grávidas adoram essas coisas. Eles são cobertos de granulados. Então, você ainda não pediu a sua licença maternidade? Estarei fora por algumas semanas. Quero voltar às aulas o mais rápido possível. Falou com o Greg sobre isso? Esta é a minha carreira. Sabe, Julie, quando você chegou ao Colégio Dunbar alguns anos atrás... Cuidado. Você tinha aquele olhar, esta postura. Ei, eu posso fazer diferença. Uhum. Mas agora... Eu faço diferença agora. Ah. Eu faço sim. Ah, ah. Eu faço, claro que eu faço. Bom. Tina, faça-o entrar. Por que acho que caí numa armadilha? Presumo que vocês se conhecem. Leve-o para a aula do McPherson. Sua aula está superlotada. E a aula do Thornton? Decididamente, ele não quer fazer a diferença. Ei, ela não me quer. Não gosto de ser chamada de vadia. Você me pegou desprevenido, tá? Certo. Eu escolhi mal as palavras. Julie, se você não aceitar, acredite, ninguém mais o fará. Terei que colocá-lo em uma escola especial. Ela acha que eu sou estúpido. Você disse isso, não eu. Certo, com uma condição. Qual é? Você lê o primeiro capítulo de Os Forasteiros e chega antes da aula para algumas sessões particulares. O quê? Ele consegue. Ei, eu não tenho que fazer isso. Sou o seu pior pesadelo.
Uma professora intransigente que quer te reprovar. Stallone falaria melhor. Você vai entrar? Eu espero. Então, padre, há chance de achar uma criança que tenha sido batizada em sua paróquia após 12 de julho de 1987? Bem, a igreja mantém um arquivo de todos os batismos. É, perdão, só a partir de 82, lembra-se? Oh, sim, correto. Antes disso era função do padre. Obrigado, Maria. Então não há registro? Não. Poderia dizer algo sobre essa medalha? São Brás. É um santo protetor das doenças da garganta. Não é piada. Ela poderia ter levado seu filho a outra paróquia. Ela? Bem, raptar um bebê é um ato de uma mulher solitária. E religiosa. Sim, teria que ser para carregar esse fardo. Por que diz isso, padre? Carregar o peso do seu pecado todos os dias, sentindo o desprezo de Deus. Eu não viveria com isto. Seu pecado, nosso inferno. Ramírez, isto pertenceu ao padre Ramírez. Era seu santo protetor. O padre da paróquia nos anos 70. Você tem certeza? Ah, sim. O padre Ramírez gostava de fumar atrás da igreja. E rezava para que nenhuma das crianças o visse. Mas ele adorava os cigarros. Talvez ele usasse isso por proteção. Padre Ramírez. Estou com medo. Eu também. Já passamos por isso antes. Nunca estivemos tão perto. Foi o que disse quando vimos o garoto de 5 anos na TV em Seattle. Como assim? O que eu disse? Ora, qual é o seu problema, Judy? Você não tem mais esperanças, é? Se é assim, por que está aqui? Ei, é o Warner. Sabe quem é o seu pai? Não. Ah, se lembra dele? Não. Então, por que sua mãe não faz as contas? Ela está doente. O que ela tem? Problema com o pulmão. Os médicos disseram que tinha que sair de Los Angeles ou o ar a mataria. Ela não está trabalhando? Não. Então vocês são ajudados? Você nunca para de falar? Eu gosto de falar. Minha mãe cresceu aqui. E ela sabe que você rouba? Como poderia? Eu sou o melhor. Ah, eu também. Você vai ver. Por aqui. Este lugar é o paraíso comparado com outros em que já morei. Pode criticar, eu não me importo. Onde eu moro não é muito melhor. Então, qual é o nome da sua mãe? Esperança. Esperança? É, minha avó leu em algum livro de poesia. Está emperrada. Segura aqui. Você sabe o que significa? Esperança. Eu gosto. Pedro. Ah, vem cá.
Ah, sua mãe está aqui. Ah, e daí? É você, Jesse. Dá um tempo, eu tenho visita. Acho que não devemos estar fazendo isso. Por que não, hein? Jesse. Espere. Ah, oi. Conseguiu? É, consegui a aula de inglês. Agora dá um tempo, mãe. Você esqueceu os selos? Onde arrumou dinheiro para isto? Mãe, apenas coma. Não, não. Não. Deus vai nos punir. Leve de volta. Leve de volta. Você é louca. Leve de volta. O que é isso? Café da manhã. Como sabe que eu não comi? Sabe algo sobre o Santos? Sim, tudo. Você está olhando para um. Leu o seu capítulo? Certo, então você sabe ler. 5 perguntas. Manda. Conte-me sobre a situação do Ponyboy. Ele é um descolado, como eu. O que significa como você? Ele está nas ruas. Pega o que quer, quando quer. Às vezes as pessoas se machucam. Espere um pouco, este é o garoto errado. Ponyboy não é um ladrão, é um garoto bom, lembra-se? Oh, certo, eu devo tê-lo confundido com outra pessoa. Quer dizer, Ponyboy tem amigos. E você? Além da Nilda? Sim, tenho amigos. Em Los Angeles. Fazendo o quê? Na escola? É. Menos os que estão na cadeia. Ou mortos. E os engraxates no livro? O Ponyboy era diferente ou parecido? Ora, ele lê. É um garoto estudioso. É bom no que faz. No que você é bom? Nada. Não sou bom em nada. Não é verdade, Romeu. A não ser amar a Nilda. Qual é a maior dificuldade que Ponyboy tem que enfrentar? A vida. É, a vida é um problema. Como continuar? Como deixá-la fluir? Forte. Pronto.
O que quer dizer? Como você o encontrou? O padre McKendrick encontrou um endereço. Estamos perto, Jory. Estamos muito perto. Sagrado, sagrado, misericordioso, Deus em três formas, sagrada Trindade. Devem ser o senhor e a senhora Warner. Irmã Maria ligou, estávamos esperando. Este é o padre Ramírez. Sinto muito. Ninguém na diocese disse que ele estaria assim. Faz tantos anos, eles não sabem o que acontece aqui. Eu posso falar com ele? Claro. Padre... Padre... Padre, eu perdi o meu filho. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Padre, temos procurado por 15 anos. Onde não sabemos o que fazer. Esta é a nossa última chance, padre. Que haja amor. Padre, lembra-se desta medalha? Onde houver ferida... Padre, o senhor deu esta medalha para alguém? Pai... Padre, o senhor deu esta medalha para alguém? O senhor sabe qualquer coisa sobre esta medalha, padre? Pode nos dizer para quem deu esta medalha? Lembra-se dessa medalha, padre? O senhor deu esta medalha para alguém, padre? Pode nos dizer alguma coisa sobre esta medalha? Padre, por favor. Nós... Maldição, padre! Diga para quem deu esta medalha! Greg. Perdão. Sim. É sua. Se houver alguma mudança, eu ligarei. Olha, dúvidas. Fé. Sagrado, sagrado, misericordioso, Deus em três formas, sagrada Trindade. Não. Não de novo. Não diga, eu tive que tentar. Julie... Eu não posso te ajudar. Você pode, sim. Como? Tirar a dor? Prometer que nunca mais terá um pesadelo? É isso que quer de mim? Eu quero o seu perdão.
Lembra-se da noite em que eu deixei? Não. Não poderia. Você não estava lá. Você nunca estava lá. Dia após dia, semana após semana, mês após mês. Dirigindo nas ruas, percorrendo as lojas. Procurando o Robbie. Sempre procurando o Robbie. Olha, eu sinto muito. Você sabe... Eu não queria ignorar você. Eu perdi um filho. E um marido. Não vou passar por isso novamente. Não esqueçam de ler aquele capítulo. Falar com a sua professora. Olha, se você não for embora, eu não voltarei para a escola, entendeu? Agora vá para casa, tá? Uhum. Ei, Jessie, que mãe mais estranha. Deixa ela ficar, garoto. Talvez possamos usá-la no próximo Halloween. Fique no chão. Fique aí mesmo. Você está morto. Jeff, larga não. Isso. Chega. Jesse, não lê o livro. Bonnie Boy é o esperto. Ele sabe que brigar não dá em nada. É coisa para estúpidos. Nunca me chame de estúpido. Vamos, Jesse. Você tem razão. Ele é um caso perdido, anda, Jesse. Vamos. Vamos, garoto. Mexa-se. Deixa-se. Vai indo, cara. Vai indo. Não enche. O quê? Você está bem? Você está bem? Ah. Talvez uma semana de suspensão ajude, Jesse. Vai indo. Vai subindo. Fica quieto. Não quer ir para a escola mesmo? Sim, tem. Seu desejo se realizou. Sobe. Você está cometendo... Eu sei o que faço. Ele não é um delinquente. Quanta preocupação. É um garoto confuso. Só apronta a confusão. Suspendê-lo por uma semana vai deixá-lo na rua. Julie, eu ainda não tomei café da manhã, tá legal? Não há como dizer em que problemas vai se meter. Eu odiaria ser responsável pelo que acontecerá com ele. Há algumas semanas você adoraria afundar esse garoto. O que aconteceu? Ele tem alguma coisa. Inteligência, talento, eu não sei, mas eu quero descobrir. Ele é perigoso. Confie no meu instinto, só dessa vez. Não é o seu instinto que me preocupa. Vamos lá. Vamos lá, de volta aos seus lugares.
Certo, Romeu e Julieta. Quem quer ser o Romeu? Eu quero. Ah, certo, Frank e Julieta. Aqui. Certo, Sarah. Agora, Julieta era jovem, porém precoce. O que você está pensando? O quê? Eu sei como olha para ela. O que está falando? Olhando ela entrar na sala, usando suas roupas caras, esperando para falar com ela. Dá um tempo. Eu aposto que você gosta de sentir o cheiro dela, não gosta? Você arde por ela. Você arde muito. Sim, ela te atrai. Olha aqui, ninguém me atrai. Ah, é? Que tal mudar sua fala, senhor descolado durão? Você não precisa mais do emprego. Preciso, sim. Por quê? Quer dizer, porque ainda está tentando salvar o mundo, é isso? Não é o mundo que me preocupa. Julie. Eu devia ter checado a porta aquele dia, depois que você saiu. Eu sempre chequei, exceto aquela vez. Não diga isso. Deveria tê-lo colocado no carrinho e levado para o banheiro. A culpa foi minha. Você foi uma mãe maravilhosa. E será uma mãe maravilhosa de novo. Quando a Raquel chegar, temos que ler para ela todas as noites. Levá-la às aulas de dança e também ao futebol. A liga de beisebol, se ela quiser. É, e vou levá-la para acampar e caminhar. E talvez até a alguns jogos do campeonato. Para o seu bem e o nosso. Eu sei. Temos que esquecer o Rob. Uhum. No momento não estamos, mas se deixar seu nome e número, ligaremos de volta. Sim, aqui é a irmã Ellen do asilo. Não sei se quer dizer algo, mas o padre Ramírez fica repetindo aquela oração mais e mais. Bem, obrigada.
Ora, ora. Jogo difícil, pessoal. Agora vamos para a nona. Na base, poesia em movimento, Jesse Fee. E no arremesso, o grande, Nolan Ryan. Vamos lá. Faça o que puder. Dê o seu melhor arremesso. Ah! Aí vai! Foi! Foi! Está fora do jogo, pessoal! Nolan Ryan nem acredita! Por que demorou tanto? É uma casa grande. Bom, vamos lá, vamos. Nossa. Só não use na escola, tá? E não perca. Acho que sei como agradecer a você. Aqui está. Feige. Oh, garota, parece que sua reputação está espalhando. O que quer dizer? Uma carta da mãe do Jesse do período passado, pedindo você como professora de inglês. Qual o seu telefone? Ei, ele tem sorte de ter um endereço. Obrigada, tia. De nada. Eu posso limpar o para-brisa, senhora? Eu vou passar um paninho aqui. Não, obrigada. Dá um brilho. Vai ficar lindo, hein? Com licença, estou procurando o 35. É logo ali. Obrigada. Papa, não sei se eu não sei. Ah, vamos lá, cara. Eu não posso esperar. Eu preciso disso agora. Então. Dois a fei. Nunca sai. E aquele garoto dela nunca está em casa. Sabe onde ele pode estar? Sim, ele sempre vai a este prédio abandonado dobrando a esquina. Provavelmente escondendo coisas roubadas. É só o que esses garotos fazem por aqui. Roubam.
É o seu primeiro? Sim. Sinto muito, Robbie. Aqui. Acho que a pergunta é, o que você está fazendo aqui? É aqui que eu trabalho. Posso ver aqui, sim. Quem fez isso? Tiffany. Tem razão, você não é estúpido. Talento emprestado de Deus. Quem te ensinou a fazer isso? Eu estava jogando beisebol com os amigos em Los Angeles, ao lado da nossa igreja. Acertei uma bola longa, no meio do arco, de Noel. Bola longa, cara. Não. Tive que ajudar o padre a consertar e eu gostei. E o que seus pais disseram quando descobriram? Olha, eu tô ocupado. Isso é tematicamente diferente. Tematicamente? Ei, é o que faço. É intrometida também. Sim, não saio até ouvir algumas respostas. É pra minha mãe. Ela gosta de borboletas. Ela diz que tudo começa como um inseto feio. Então morre, torna-se belo e voa pra longe. Isso é muito poético. Gostaria de conhecer sua mãe. O que quer de mim? Quero que volte pra escola. Eu não gosto da escola. Também não gostava quando tinha sua idade. Usava aparelho, era gordo e ninguém falava comigo. Eu até reprovei inglês. Mas encontrei alguém que fez a língua tomar vida. E eu gostei. Foi quando tornou-se uma borboleta? Ei! O dia da visitação está chegando. Gostaria que você montasse uma dessas para a sala. Darei a você toda a parede do fundo, galeria do Jesse. Eu nunca mostrei minhas coisas às pessoas. As pessoas deveriam vê-las. E se eles não gostarem? Vão gostar. Como sabe? Porque eu sei tudo. Pergunte ao meu marido. Eu não acho. Tem razão. Você estará lá? Bem ao seu lado. Promete? Palavra de escoteiro. Bom, deixa eu pensar. A propósito. Mais um problema e Lanford vai pessoalmente chutar seu traseiro fora da escola. Vi numa loja e não consegui resistir.
Foi minha culpa! Foi minha culpa! Foi minha culpa! Foi minha culpa! Calma, Julie, calma, calma! Calma! Tudo bem, tudo bem. Calma, Julie, calma. Calma, meu amor. Eu já disse que não quero vocês aqui. Vão embora. Fora, fora. Onde houver desespero, esperança. Esperança. Onde houver desespero, esperança. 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 Obrigada. Cuidado. Obrigada. Eu estou bem. Tudo bem. Sim. Sim, havia uma faxineira chamada Esperança. E o nome dela estaria aí? É, sim, se fosse o seu nome de crisma, mas eu duvido. Por que diz isso? É porque esta sempre foi uma paróquia irlandesa e Esperança não é irlandês. Porém, se o padre Ramírez lembra-se dela, talvez ela fosse membro da Sociedade do Rosário Sagrado. Significa algo? Sim. Muito obrigada. Esses endereços são nossa última esperança. Você ajudou muito. E quando acharem esta mulher, serão capazes de perdoar? Por que eu faria isso? Oh, você não sabe. Obrigado. Muito obrigado. Não há de quê. Não aconteceu nada. A senhorita Warner te assustou. Muito mesmo. Ela só está tentando te confundir, Jess. Olha, eu vou dar uma surra no Frank amanhã, tá? Escuta, sinto muito. Eu perdi o anel. A lista? Sim, bem aqui. Então, vamos achar nossa faxineira.
Greg, sabe aqueles anos que estivemos separados? Sim. Eu ia aos playgrounds. Para ver as crianças. Eu também. Um dia fui ao parque. Então eu vi um garoto de costas. Estava no balanço. Havia alguma coisa na sua voz. Seu cabelo. Quero dizer... Talvez o Rod fosse parecido com ele quando tinha 3 anos. Então eu comecei a empurrar o balanço. E ele começou a rir. Continuei empurrando o balanço. Mas sabia que em algum momento ele gostaria de descer. Mas eu não poderia deixá-lo partir. Então eu continuei a empurrar o balanço. Não percebi que ele estava chorando. Tudo bem. Tudo bem. Eu amo você. Chamaremos você. Olha, minha mãe precisa de um médico agora. Ei, cara, todo mundo aqui precisa de um médico agora. Atenderemos depois. Liberem o saguão, passando. Com licença, por favor. Vai dar tudo certo. Ei, você não pode entrar aí. Segurança, por favor. Alguém ajuda minha mãe. Ela não consegue respirar. Para dormir? 2 dias. Que lindo, Jesse. Tem mais médicos? Mas, mãe... Não mais. Mãe, você... vai morrer. Não importa. Não importa. É por isso... é por isso que voltamos pra cá. Pra você morrer. É isso. Jesse, eu preciso morrer em paz. Em paz. Louca. Estúpida. Você é louca, mãe. O que vai acontecer comigo quando você morrer? Escola. Escola. Você tem que ir à escola. Mãe, a escola não é pra mim. Não. Eu tenho mãos de mecânico. Prometa. Prometa. Prometa pra mim, Jesse. Prometa. A escola. Tá. Thank you.
acordo com o que você sabe, nunca morou aqui uma pessoa com o nome de Esperança. Certo. Obrigada. Tchau. Bem, aqui estamos. Você sabe que quase me confundiu quando disse 510D? Sabe, D significa dispensa. Sim, dispensa. Então eu me lembrei... Lembrou-se de aqui costumava ser uma dispensa. Na verdade, eu ajudei a transformá-la nesta maravilha de quarto que é agora. Então a polícia nunca bateria nesta porta? Não, a não ser que procurasse por um rolo de papel higiênico. Bem, então, quem é que você está procurando, senhorita? Uma mulher chamada Esperança. Muito religiosa, solitária, com um bebê. Bem, dona, poderia ser qualquer uma. Recebemos todos os tipos aqui. Recebemos vagabundas, ladras, prostitutas, professoras. Você é uma professora. Claro, as prostitutas me agradam mais. Elas iluminam os meus dias, minhas noites, eu quero dizer. Entende? Eu trabalho muito aqui. Ei. Você viu um fantasma. Acho que... quem raptou meu bebê... morou aqui. Amei. Ora, garoto, o que é isso? Vamos lá, controle-se. É apenas uma pista. Parabéns, o Jesse conseguiu. Ele deixou todo mundo impressionado. Ah, ótimo. Agora eu tenho que ir. Certo. Oi, senhora Warren. Oi. Oi. Você é a mãe do Jess? Eu... Posso lhe dar um copo d'água? Aqui, sente-se. Deve ter muito orgulho dele. Você é uma artista? Não. Seu marido? Eu criei sozinha. Deve ter sido muito difícil para você. Será melhor agora. Ele é um bom menino. Sim. Eu sempre o fiz ser bom. Dar o melhor de si. Nunca desistir.
Tem sorte em ter uma mãe como você. Teria sido solitário envelhecer sem um filho. Ele quer estar perto de você agora. Não quer? Julie! É como deveria ser. É por isso que eu trouxe de volta. Não desista dele. Ah, Julie. Eu gostaria que conhecesse Pat Kessler, junta de educação. Aquele garoto vadio. Só para te avisar, você está mexendo com equipamento usado. Quem está tentando enganar, Jesse? Você acha que um corte de cabelo e uma camisa nova fazem de você alguém? Você ainda é um João Ninguém. Quem é esse cara? É o Sub. Chuck Anderson. Onde ela está? A senhorita Warner tirou alguns dias de licença. Eu disse que você não era nada pra ela. Você deu o anel pra sua mãe, não deu? Eu vi a sua mãe a noite passada aqui na escola. Falando com a Warner. Você não é nada pra ela. Jesse, você não é nada! Eu não me sinto muito confortável com isso. Isso ajuda? Sinto-me muito melhor. É todo seu. Cuidado com aqueles degraus agora. Esse lugar é um buraco. Por que nós temos que viver assim? Mãe. Vai se deitar. O que é isto? Jesse, se Deus tivesse dado meus próprios filhos, não teria que carregar este pecado. Está falando loucuras de novo. Isso. Leve esta caixa para a sua professora. Ela saberá o que fazer. Jesse, eu não sou sua verdadeira mãe. Não diga isso, mãe. Não diga isso. Tudo que eu sempre quis, tudo que eu rezei para ter era alguém para me chamar de mãe. Não. Sua verdadeira mãe é linda. Não. Olhe, olhe. Não, mãe. O quê?
Me perdoe, Jesse. Me perdoe. Não. Leve isso pra ela. Pegue, leve isso pra ela. Não! Cai fora daqui, seu vagabundo de nariz sujo. É isso que você é, sabia? Já chamei a polícia por causa do anel que roubou. Quem se importa? O que você sabe? Eu nunca tive um bom Natal. Eu me enganei com você, garoto. Certamente se enganou. Enganou-se comigo. E daí? O que mais roubou? Qual o problema? Você tem tantas coisas aqui que nem mesmo sabe quando somem. Eu quero meu anel de volta e quero você fora da minha casa agora. Isso é importante? Sim, um presente de casamento. Tem muitas coisas legais aqui, senhora. Adoro a sua arte no quarto do bebê. Fique fora de lá. Pare! Você pare quer filhos, hã? O que vai fazer me bater? É isso que vai fazer? Vai em frente, bota! Jesse! Jesse, pelo amor de Deus! Onde ele está? Onde ele está? Onde está quem? O seu outro filho! Droga! Você quer dizer com meu outro filho? Você sabe muito bem de quem é este quarto. Nós temos apenas um filho. Mentirosa! É verdade! 6 anos atrás, quando compramos esta casa, o Greg transformou este quarto em um quarto de menino. Ele sempre teve esperanças que Rob voltasse um dia. Rob? Sim, o Rob, nosso filho. Do que falar? Não. O que aconteceu com Rob? Nós o perdemos. Vocês o perderam? O que quer dizer com perder? Não se perde um bebê! Se livraram dele, não foi? Isso não é verdade. Vocês não o queriam? Não! Morávamos perto do seu bairro. Eu estava tomando banho. Alguém entrou no apartamento e levou meu bebê. Mentirosa! Ela nunca faria isso, nunca! Eu nunca abriria a mão do meu bebê. Sente falta dele? Sim. Sempre. A cada minuto. O que está fazendo? Me larga! O que está fazendo? Pare! É o Rob! Não! Sim! Não! Sim! Jesse, é o Rob! Sim! Não! Jesse! Olhe!
Polly! Polly! É o nosso filho! Sim! É o nosso filho! Vem! Fique longe de mim. Por favor. Me deixe em paz. O Greg não sabia. Vá embora. Por favor, saia. Precisamos de você. Queremos você. Não. Vai. Eu sou sua mãe. Sei o que é estar assustado. Estamos todos assustados. É muito bom. É muito bom. Quando se acostuma com o tipo de vida, não se conhece mais nada. Não faz nenhuma diferença para mim o que você fez. Eu não conheço você, nem ele. Vai conhecer. Dê-nos tempo. Tempo. Eu tenho que ir. Para onde? A minha... Sua mãe. É. Ela precisa de um médico. Você pode ajudar. Sim.
Ha ha ha!